Salve, salve galera, aprendiz martelinho de ouro, vamos que vamos, mais um vídeo. E hoje termina o curso do Júnior, beleza? E aí, pra terminar o curso dele, aí o que que aparece pra gente, olha. Aparece um ninho, teto de granizo, porta, capu, e aí agora tá a base. Ele só vai embora amanhã e só recebe o certificado se ele acabar esse teto de granizo. Beleza? E aí, Fião? Cara, responsa aí. Tetinho de granizo pra nós, um capô, um carro cheio de granizo pra gente fazer. Vamos pegar a firma ali com a base que a gente ganhou no curso aí de 15 dias. Então vamos fazer esse teto aí. Senão não viaja amanhã, não. Aí. Aí, ó. Olha o que o bichinho vai pegar aí, ó. E vamos que vamos. Teto, a gente já baixou o teto, ó. Beleza? Então, vambora. Hoje a gente tá aqui com o Júnior e com o Brenner, tá fazendo o curso com a gente. Certo? O Brenner tá ali, ó. Ó, tá agarrado ali. E salve, nosso galera. Amigo Júnior aqui. Beleza? Tamo e junto. Uma situação aqui numa porta. Uma porta de uma frontier, certo? Bateu aqui e bateu aqui embaixo. Certo? Então a gente vai resolver essa parte de cima, que tá do freezer pra cima, certo? E depois a gente vai resolver essa parte de baixo, ok? Aqui vai ter as fotos aí do antes como tava. E ele se deparou com isso aqui, ó. Chapa esticada. Beleza, ó? Aí que acontece? A gente consegue resolver isso aqui sem precisar da máquina. Beleza? Mas vamos lá, a gente vai passar a técnica aqui pra ele, ele vai fazer e a gente vai postando aí, ok? Aqui, ó, pela batida, ó, descascou, certo? Ó, deu uma ponta pra cima, consegue resolver? Consegue resolver também, ok? Tá, e aí, Júnior, o que você achou da porta? Cara, difícil, amassado. Tem que ter um preparo antes de você chegar aqui. Mas a base do alinhamento, do jeito que essa porta tava até agora, não tá pronta ainda. Mas do que você pegou essa porta e deixou ela até agora, o que você achou da base do espalhado, do esparramar a chapa, que é o que todo mundo fala, cara, a chapa não esparrama, brother. Cara, a chapa esparrama sim, tá? Eu presenciei isso aqui. É a base muito boa, tem que fazer isso primeiro, pra depois você passar pro próximo passo. Daria pra você chegar e aprender acabamento antes de você aprender espalhar a chapa? Não conseguiria. Cara, eu ia ficar correndo atrás do rabo ali, ficar, poder engordar a chapa e perder a peça. E o interessante, quantas vezes que essa porta ficou horrível, que você falou, cara, essa porta tá horrível. Cara, tem uma hora que eu achei que... não ia ter mais jeito não, mas ficou bacana. E aí você vai chegando, você vai vendo resultado, e agora a gente vai chegar um ponto mais próximo da chapa, aí a gente entrar em acabamento. Nós já colocou essa chapa, essa porta no chão, que é uma porta de uma frontier, a batida foi aqui, feia, a gente fez aqui, aí depois a gente vai fazer aqui. O que que a gente vai fazer? A gente vai devolver essa porta pro cliente. Entendeu? É uma porta perdida. O seguro foi, colocou outra porta e a gente pegou essa aí dele pra fazer treino, certo? E a gente vai acabar recuperando a porta do cliente e entregar pra ele. Não é bacana um negócio desse? Cara, bacana, a base muito boa, muito top. E uma coisa ainda que eu não falei, é curso de 15 dias, entendeu? Então é isso aí, show de bola. A gente está aqui hoje com o Júnior é de Sete Lagoas, fez o curso com a gente de 15 dias. Hoje está sendo finalizado o curso dele, a metade do teto ali de granizo, ficou a metade, mas a gente deixou aí, show. Mas é por causa do tempo, beleza? Mas e aí, Júnior, o que você me fala do curso? Você ficou 15 dias com a gente, você viu o dia a dia da loja, certo? Você viu parte de orçamento, você viu... com o serviço de cliente entrando, preparação para pintura. Você viu bastante coisa, você chegou aqui, você já veio com bastante base, um cara mais, bem focado. E você me passou uma relação do que você queria, um pouco do que você veio buscar, certo? Do que você veio buscar, você conseguiu, atingir tudo. Meus 15 dias aqui foi proveitoso. Desde o primeiro dia que eu cheguei aqui,
eu já vi que o negócio ia ser muito mais top do que eu imaginava. A atenção que eu tive aqui com o Ney foi excelente. A metodologia que ele me passou, todas as perguntas que eu tive, que eu tinha quando eu treinava em casa, eu consegui sanar todas. Tinha uma dificuldade em fazer mostra no design, já faço ela assim, tranquilo, sabe? E 15 dias, cara, foi top, proveitoso, 100% de aproveitamento. Tenho aqui 165 horas bem aproveitadas. Vocês que estão aí vendo esse vídeo e querem fazer o curso, eu aconselho 100% aqui fazer com o Ney, tá? Que vocês estão começando aí e vem pra cá que vocês não vão se arrepender. E sobre a responsabilidade dos carros que entraram, os carros que a gente colocou para você, o serviço foi feito. E o que você me fala da pressão que você teve? A pressão que eu falo assim, hora marcada para entregar, você está mexendo num carro que não, tipo, se não é carro próprio, são carros de cliente que entra para fazer serviço, e sempre a gente coloca alunos que estão avançados para fazer o tipo de serviço, no caso. Foi seu caso, você estava preparado para isso, a gente conseguiu te preparar. O que você achou dessa pressão? Cara, a pressão é violenta. Você tem que ter uma responsabilidade, você tem que estar preparado para pegar um carro do cliente. Se você fizer alguma coisa errada, o negócio vai ficar ruim. Às vezes você nem consegue voltar atrás ali, então você tem que estar preparado. E foi isso que aconteceu. O Ney me preparou aqui para mim ir buscar, eu consegui me preparar rápido, ele conseguiu me preparar rápido também. Eu já fui para os carros, fiz aqui uma quantidade boa de amassado em carros, de clientes, ficou bacana, a gente entregou. Cobrou, a gente cobrou pelo serviço aqui, não tem isso de entrar de graça, o carro entra para Impacto fazer o serviço, certo? E a Impacto tem seus alunos preparados para fazer o serviço, caso do Júnior. Entrou um palio, olha, ó, entrou esse palio aqui, esse palio você vai fazer assim, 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 assado. Qualquer dúvida que você tiver, pode me chamar, aonde que entrou a tensão, onde que entrou as veias, você achou que não ia conseguir. Então, são experiências diferentes e, como se diz assim, ó, é uma pressão que acho que não tem em outro lugar, porque você vê aquilo ali, você faz aquilo ali e você sente aquilo ali. Cara, eu peguei uma caminhonete que valia mais ou menos R$80 mil. Pensa na responsabilidade que é você pegar uma caminhonete dessa. E o serviço tem que sair top. E a gente cobrou o serviço, que a gente ficou satisfeito, saiu daqui feliz. E olhou, né? E olhou. O cliente exigente entrou debaixo da caminhonete, foi de lado, de cima, olhou para todo quanto é lado, não achou. E cara, fiquei muito feliz em poder entregar o serviço. E é isso aí. Show de bola. A gente fica mais feliz e agradeço pela estadia aqui. Um cara, vamos por assim, bem focado, um cara bacana. E que de agora em diante você tem todo o pós-curso, certo? A gente tá ali. Mas sua vida agora, meu amigo, é só o céu é o limite. Beleza? Então, muito obrigado. Até mais.